Yeah. 9700. Bora! Mais de gente! Geração saúde! É nóis! Bora, gente! Superação! Vai, vai, supera! 10 minutos! Vambora, vambora! Bora, Jaimão! Falta pouco! Falta pouco! Vamos! Obrigada! Bora! Mas deve estar essa. Uhum. Passa a batida para outra volta. Olha aqui, olha aí, ó. Vai, papai. Vai, papai, vem, vai. Olha lá, olha lá, olha lá, olha quem tá ali. Olha quem tá ali. Valeu. Bodeia. Tá bom, posso andar agora. Já fiz minha parte. Encontra ali, frente. Chegar. Vamos lá, olha o pessoal filmando. Chegando. Força. Vamos bater palma, galera. São José dos Campos. São José dos Campos. Chegada. Chegada. Valeu, valeu. Isso. Valeu, valeu, valeu. Mais uma pra conta. Mais uma. Uhul.